Pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui com meu irmãozinho. Ô, pessoal! E hoje a gente vai fazer um vídeo pintando com 3 cores, mas não vai ser de lápis assim e tal. Vai ser alguma coisa da natureza, então eu vou mostrar os desenhos pra vocês. Esse aqui vai ser o da minha mãe, que ela vai pintar também. Esse é meu tatu da Nina. Isso. Vou deixar aqui na mesa. Esse aqui é o do Thiago, como que ele disse, né? Que é da parceria canina. E esse aqui vai ser meu. E lembrando que é pra deixar seu like. Então bora lá. Pessoal, agora a gente vai lá ali atrás pra pegar a grama e algumas coisas. A gente... Você vai trazer a frutinha? É? Vai pegar a laranja? Então tá bom. É só um pouquinho, tá bom? Acho que tá bom já. Põe junto ali. E daí agora só falta... Será que essas folhas secas não dá alguma cor? Por que você não leva uma folha seca desses marronzinhos que tá no chão? vai testar. Pra gente testar. Eu acho que vai dar um marrom. Então pega pra ver se dá um marrom. Tá bom? Daí só falta o carvão, daí nós vamos pegar lá na churrasqueira que tem carvão, tá bom? Vou pegar um pau. É, vai que dá uma cor legal. Mãe, saiu um tipo de lápis que dá pra fazer da natureza. Como? E pensar, a gente só precisa de um pouquinho de mato e um pauzinho. Daí pega um elástico e amarra. Então, dá pra fazer? Vamos lá? Vamos lá? Então agora só falta nós pegar o carvão, tá bom? Aham. Então, beleza. Então vamos lá. Venha, Ti. Nós vamos lá pegar o carvão agora. Tia, vamos lá pegar o carvão. O que você tá pegando? Mosquito ele tá pegando. Vamos lá então. Vamos lá pegar o carvão? Então vamos. Eu tô botando um mosquito. Tá matando mosquito? Uhum. Cadê o mosquito? Ai, vamos, lá dentro. Venha, Ti, vamos. Agora a gente vai dar uma voltinha do carro, né? Pra ver se tem uma flor e alguns galhos. Tá, pessoal? Por causa que essa atividade não dá pra fazer sem essas coisas da natureza, né? Porque... Tá. Pronto, Laura? Uhum. Ó, essas vai dar umas corzinhas bem legal, né? Pelo jeito, sim. Pessoal, agora a gente já colheu tudo. Pessoal, isso não parece uma casca de banana? Olha como que é por dentro. Uhum. Gente, agora a gente vai testar. Gente, o carvão eu já gente testei pegou. atrás da folha. É, a gente pegou Não só que- parece lápis? Pessoal, Ó, vamos... tá. agora a gente vai pintar. Né, Então mãe? vamos lá. A mãe vai pegar o tino Vamos lá. colo aqui. Gente, eu não vou usar muito o preto, né, que é carvão. Esse carvão aqui, ó. Então eu vou usar esse aqui. Esse aqui parece uma banana, gente. Ó, eu vou tentar usar... Uma casca de banana. Eu vou tentar usar a folha verde, que o meu desenho é da árvore, ó. Eu vou tentar pintar de verde. Porque ela quer Tá bom? pintar o caule dela de preto. Ai, que lindo, Tá viu? ficando muito. Tá ficando bonito. Mamãe, vamos cadê? A folha seca não tem cor nenhuma. Não tem cor nenhuma? Então pinte. Vamos. Vamos. Vamos botinar? Uhum. Então põe, ó, mais terrinha ali, ó. Você pinta, tem que apertar assim, ó. Aí, ó. Nossa, gente, agora eu tô sendo bem roxo. Vai pintar de roxa? É, vamos lá, então. Gente, só essa aqui tem uma casca de banana, a outra não tem. E essas aqui daqui a pouco vai ter, por causa que, olha, elas estão nascendo. Eu consigo
conseguisse tirar essa casca de banana, não poderia comer. Não, eu pensei que era um bicho. Ela deve ter vindo de alguma coisa da natureza. Vamos ver. Vou precisar de mais uma pedra. Olha, pessoal, como é que tá ficando o meu. Ó, Laura. Uhum. Só a nuvem lá que eu vou ter que ver uma outra cor. Azul. Azul? Mas azul não tem azul. Essa banana que você pegou, que cor que fica, será? Na verdade, eu nem testei. Vamos testar. Vou pegar um pedacinho. Vamos ver se vai dar cor esse aqui. Deu amarelo. Um meio verde. É, mas é a cor. Terminou? Tá quase. Viu? Ficou bacana, né? Uhum. Então nós usamos E o os... vestido dela? Quê? O vestidinho dela. O vestidinho dela? Que cor que podia ser o vestidinho dela? Nem precisou falar, já mostrei. Viu? Eu achei que ficou bem legal. Agora eu vou usar um pouquinho de carvão. Vou mostrar? Vamos mostrar aqui o teu e o da mãe que ficou do ladinho do outro. Ó, gente. Peraí. Gente, escreve no comentário qual foi o que vocês mais gostaram, né, mãe? Uhum. Beijo, até o próximo vídeo. Like.